Coxinha de morango low carb é a receita que você vai aprender a fazer no vídeo que você está vendo agora. Na verdade, não só essa coxinha de morango, como também essa receita incrível de brigadeiro low carb que envolve o morango. Meu nome é Rony e eu sou um dos fundadores aqui do canal do Sr. Tanquinho e também do site do senhortanquinho.com. E você vai querer ficar comigo até o final hoje, porque até o final, além de te ensinar a fazer essa receita, também vou falar para você quais são as calorias e os carboidratos de cada uma dessas coxinhas low carb, tá certo? Então, já deixa o seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal para ajudar a gente a chegar cada vez mais longe e vamos para a receita. Fazer o nosso brigadeiro low carb para depois fazer a coxinha de morango low carb com ele é uma das tarefas mais fáceis que tem. Tudo que você vai precisar é de uma colher de sopa de pasta de amendoim e uma colher de sopa de manteiga ou óleo de coco ou manteiga de coco, dá cerca de 10 a 15 gramas de cada um desses dois ingredientes e a gente vai colocar numa panela. Depois vamos ligar o fogo para derreter esses dois ingredientes e podemos adicionar cerca de 75 a 100 gramas de creme de leite. Pode ser qualquer creme de leite, o fresco, o de caixinha ou de latinha. Dá cerca de um pouco menos de meia xícara, algo entre um quarto e meia xícara. Aqui eu estou usando exatamente 85 gramas. Você poderia utilizar 100 também, não vai mudar muita coisa no final. Agora a gente vai esperar esquentar e misturar bem até ter uma mistura homogênea. Se você não tiver ou não quiser utilizar a pasta de amendoim, tudo bem. Você pode utilizar, né, substituir essa uma colher de sopa de pasta de amendoim por uma colher de sopa de manteiga ou de óleo de coco, dependendo do que você estiver utilizando. Então, em fogo baixo aqui, mexendo bem. Pasta de amendoim é um pouquinho mais chata de dissolver e de incorporar, mas com calma vai dar tudo certo. Também vamos adicionar 2 colheres de sopa, cerca de 30 gramas de adoçante xilitol. Se você não sabe onde comprar adoçante xilitol, a gente recomenda a loja Tudo Low Carb. Lá você encontra sempre o melhor preço para adoçante xilitol ou para adoçante eritritol e também para farinha de amêndoas. A Eliana, nossa amiga, a dona da loja, ela está sempre pesquisando para garantir o melhor preço. E o interessante é que esses produtos vêm com laudo técnico, ou seja, você tem certeza que você está comprando xilitol mesmo e farinha de amêndoas mesmo. No caso, se você quisesse utilizar eritritol, era só utilizar cerca de 40 a 45 gramas ao invés de 30, que dá cerca de 3 colheres de sopa. Bom, agora a gente vai adicionar 1 colher de sopa bem cheia de cacau em pó, cerca de 5 a 10 gramas. Vamos seguir mexendo. Não pode deixar começar a borbulhar, fique sempre mexendo. A gente vai mexer até ter uma mistura homogênea. Se estiver começando a borbulhar muito, você pode até desligar o fogo e continuar mexendo, porque ele ainda vai se manter bem quente por um tempo. Se precisar, a gente liga de novo o fogo. Depois que tiver tudo bem homogêneo, o que a gente vai fazer é incorporar 30 gramas de chocolate 70% cacau. 30 gramas são, sei lá, é melhor você pesar, cerca de 2 colheres de sopa dessas gotinhas de chocolate 70%. E você também encontra na loja da Tudo Low Carb, tudolowcarb.com.br. Se você não quiser utilizar as gotas de cacau, de chocolate 70%, tudo bem. Você adiciona, nesse caso, 1 colher de sopa a mais de cacau em pó e 1 colher de sopa a mais de adoçante xilitol. A gente vai misturar para garantir que todas as gotas de cacau de chocolate derretam e incorporem a massa. Bom, e depois que tiver tudo homogêneo, vou continuar mexendo aqui um pouquinho, depois que tiver tudo homogêneo, a gente vai esperar essa mistura esfriar para poder enrolar a nossa coxinha de morango com brigadeiro low carb. E eu já volto a mostrar como é que se faz. Bom, agora eu vou ensinar como que enrola a nossa coxinha de morango low carb. Eu deixei um pouquinho o brigadeiro na geladeira para ele ficar mais firme, mais consistente, para ficar mais fácil de enrolar. É isso, depois de cerca de 1 horinha na geladeira, não precisa deixar muito, senão ele vai ficar muito duro. A gente vai ter uma massa assim bem mais consistente, aí com a mão devidamente limpa. O que a gente vai fazer é amassar assim, fazer uma bolinha, tal, uma massinha, com uma massinha. E aí a gente vai abrir ela, aí a gente vai colocar um morango dentro e vamos enrolar. Simples assim. Aí depois que enrolar, claro, a gente vai modelar para ficar com o formato característico desse doce, né? Que é mais parecido com uma coxinha, o formato
Mas assim, né, parece que eu não sou muito habilidoso, mas com um pouquinho de capricho a gente chega lá. E aqui temos algo parecido com uma coxinha. Aí, é claro, você não precisa fazer isso com todo o brigadeiro. Eu tô fazendo aqui só com 3 morangos, para dar o exemplo para vocês. E o restante eu vou enrolar como brigadeiro normal. Aí eu vou passar aqui no granulado de chocolate amargo, é opcional. Você poderia fazer a cobertura de outra forma, como por exemplo o coco ralado ou cacau em pó, para quem gosta mais amarguinho, ou mesmo sem nenhuma cobertura. E aí pronto, tá feita a nossa coxinha. Eu vou terminar de fazer e depois já conto para vocês os macronutrientes de cada coxinha, tá certo? Bom, como você viu, é super simples fazer essa receita. Ela rende essas 3 coxinhas de morango, assim, coxinhas de um tamanho generoso. Eu mesmo vou comer só metade de uma delas agora. Cada uma dessas coxinhas tem cerca de 170 calorias e cerca de 4 gramas de carboidratos líquidos. Ou seja, como eu vou comer só a metade, então vou estar comendo aí cerca de 80 quilocalorias e 2 gramas de carboidratos líquidos. Acho que é uma sobremesa super adequada para dieta low carb e para dieta cetogênica. E se você quiser mais receitas de sobremesa low carb, para dieta low carb, para dieta cetogênica, então recomendo muito que você clique no primeiro link da descrição e conheça o nosso livro 120 Receitas Low Carb de Sucesso. Ele está disponível com frete grátis para todo o Brasil. É só clicar no primeiro link para saber mais informações. Nele você vai encontrar receitas de sobremesas, de café da manhã, de aperitivos, de almoço, de jantar, de acompanhamentos, enfim, todas as receitas que você precisa para fazer uma dieta low carb ou cetogênica super saborosa, gostosa e nutritiva. Tendo dado esse recadinho, eu vou experimentar porque eu tô louco de vontade de comer essa coxinha de morango. Nossa, ficou muito boa mesmo. Primeiro porque essa receita de brigadeiro é sensacional. Você não precisa pôr morango dentro, você pode simplesmente enrolar e fazer um brigadeiro. A gente já ensinou a fazer brigadeiro low carb aqui no canal em outro vídeo, mas essa receita aqui fica maravilhosa, acho que até melhor que aquela outra receita de brigadeiro. Mas o morango vem e complementa perfeitamente o brigadeiro, porque ele dá aquele azedinho, ele dá uma textura mais crocante, mais gostosa de mastigar. Então eu acho que vale muito a pena. Até porque o morango é uma fruta totalmente low carb, que se encaixa bem na dieta, seja low carb ou seja cetogênica. Ah, e por fim, se você quer saber onde comprar o chocolate 70% em gotas ou o xilitol com o melhor preço na internet, então é só acessar tudolowcarb.com.br. A Tudo Low Carb é patrocinadora aqui do nosso canal e ela que ofereceu esses ingredientes dessa receita, tá certo? Então eu recomendo que você assista esse vídeo aqui do lado, que o Guilherme gravou com muito carinho para você, e se inscreva no nosso canal naquele tanquinho ali. A gente se vê num próximo vídeo. Um forte abraço do Sr. Tanquinho.